Hoje em dia, é muito comum ver gente que tem algum problema, algum transtorno de sono. Mas um caso em específico vem intrigando muitos médicos. O caso raro de uma menina chamada Jéssica. Meu nome é Juan, e se você não é inscrito, se inscreva no canal e deixe também um like se gostar do vídeo. Jéssica é uma garotinha de 3 anos de idade que vive em Londres. Muito alegre, ela passa o dia inteiro brincando com seu irmão e com seus pais, como qualquer outra criança comum. Porém, é durante a noite que algo chama a atenção. Durante as noites, é como se a garotinha estivesse em uma realidade diferente, onde faz conversas de faz de conta, gesticula loucamente para pessoas que não estão ali e grita frases aleatórias e palavras que não fazem sentido algum. Claramente, ela está sofrendo de algum distúrbio de sono. Sua condição de sono é tão única que deixou muitos médicos atordoados. Preocupados, os pais colocaram câmeras no quarto para monitorar o comportamento da filha durante a noite. Segundo eles, essa condição começou quando ela tinha apenas 11 meses de idade, e desde então, eles vêm procurando respostas para o caso. Mas e aí? Esse comportamento estranho e nada comum tem explicação? A resposta veio depois que os pais levaram a garotinha em uma das mais importantes clínicas do sono infantil do Reino Unido, o Hospital Infantil Adelina. Os pais mostraram aos médicos as filmagens feitas por eles na casa deles durante a noite, e os médicos ficaram intrigados. E quando interrogada, Jéssica sempre se lembrava de tudo e disse que ficava brincando com suas amigas que a visitavam. Depois de várias e várias investigações, descobriram que Jéssica sofria de uma síndrome muito rara, chamada de memória eidética, ou mais conhecida como memória fotográfica. Em geral, Jéssica tem essencialmente uma memória 3D capaz de criar um mundo tridimensional virtual em sua mente. A memória eidética é apenas um dos inúmeros ramos da existência do âmbito do desenvolvimento do cérebro infantil, o que permite a pessoa reproduzir experiências e imagens que viram durante o dia. Mas no caso de Jéssica, esse desenvolvimento estava fora dos padrões considerado normal para uma criança, ainda mais na idade dela. Esse tipo de caso, se não houver um tratamento, pode causar danos ao desenvolvimento do cérebro no futuro. Felizmente, Jéssica já está em um novo tratamento que inclui a implementação de uma nova rotina noturna efetiva, para garantir uma noite segura e tranquila através de estímulos. Finalmente, com base nesse tratamento e a persistência dos pais, hoje ela já consegue dormir a noite inteira em sua cama. Então é isso, pessoal. Se vocês conhecem ou já teve na família alguém com essa síndrome, deixa aqui nos comentários. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, fui!